E agora a gente vai falar de um assunto que afeta todo mundo, a mobilidade urbana. Os motoristas perdem cada vez mais tempo no trânsito de Goiânia. E para os especialistas, investir no transporte coletivo é a melhor solução. A cidade possui hoje mais de 1 milhão e 100 mil veículos. A frota cresce cerca de 7% ao ano. São quase 6 mil carros a mais nas ruas a cada mês. Se o trânsito já é uma loucura agora, imagine daqui a 10 anos. Está bem caótico, né? Bem feio mesmo. Já está complicado? Está complicado já, viu? O momento é de planejar. O ideal seria o quê? Fazer com que menos pessoas utilizassem o transporte individual, ou seja, uma política voltada para o transporte coletivo em detrimento do transporte individual. O estacionamento nas ruas está proibido ao longo da 85 e T63 e a tendência é ampliar para outras vias. O grande problema de Goiânia é o excesso de veículos. A cidade foi planejada para um tanto de veículo e tem muito mais. Ele teria que aumentar seria as pistas, a largura da pista e o número de pistas. Não vejo que esse corredor melhora, não. As medidas para melhoria no trânsito passam necessariamente por investimentos no transporte coletivo. Em Goiânia, a criação de corredores exclusivos para os ônibus tem levantado o debate. Por isso, não bastam proibições. A fiscalização do serviço é um fator muito importante. A qualidade do serviço prestado, ela tem parâmetros. E esses parâmetros são passíveis de se monitorar. Monitorando os parâmetros dentro do praticado para que o transporte seja de qualidade, enfim, o sistema vai ser de qualidade. Agora, não é só monitorar, como você mesmo falou, é monitorar, fiscalizar e punir. E aqui no estúdio eu converso com o Paulo Souza, ele que é membro do movimento em defesa dos transportes públicos. Boa tarde, Paulo, tudo bem? Boa tarde, telespectador. Paulo, a sua opinião, qual seria uma mudança, uma mudança imediata no transporte coletivo para tentar amenizar aí um pouco os impactos do trânsito? Transporte coletivo é um tema complexo, que vem de um paradigma antigo dessa modalidade. É fundamental investir em vias. Alargamento de vias, corredores, como a matéria apontou, preferenciais e exclusivos, e priorizar o usuário do transporte coletivo. Nós precisamos devolver a cidade para a maioria das pessoas que se locomovem na cidade. É bem verdade, nós temos 5.500 carros que entram todo mês na via. Isso dificulta e inibe mais espaço para o ônibus. O ônibus está preso no engarrafamento. Mas se a prefeitura faz, como está fazendo agora, a criação dos corredores exclusivos, o comércio começa a se manifestar. Você cobre de um lado, retira do outro. Como que faz? Pois é, Douglas, e os comerciantes vão ter que acostumar com isso, né? Porque ontem a presidenta Dilma liberou 50 bilhões para o investimento em VLT, metrô e vias preferenciais exclusivas através do transporte BRT e VLT. Ou seja, o empresário, ele esquece que ele tem um transtorno imediato e uma melhora permanente. Eu acredito que das pesquisas que temos, a maioria, na verdade, dos empresários, eles compreenderão a importância. Um exemplo, a T63, por exemplo, que está sendo implantada. Lá nós transportamos 81 mil pessoas dia. Ou seja, é um benefício muito grande para um carro que fica parado, inibindo o transporte de milhares de outros. Essa questão também seria uma solução, talvez, uma alternativa à alternância de horários, né? Nos horários de pico, por exemplo, funcionar o corredor exclusivo. Na parte da noite, liberar o estacionamento para o comércio, até o comércio poderia mudar de horário e flexibilizar, né? Eu penso que toda medida que ajuda a fluir o carro e fluir o ônibus é importante, porque quem ganha não é só o ônibus, não é só o usuário de transporte coletivo, ganha também o usuário do transporte individual. Às vezes, um veículo parado numa via, ele deixa de passar, em média, por hora, 1.200 carros. Ou seja, se você melhora o fluxo, se você dá celeridade àquela via, ganha todos nós. Eu acho que esse é o debate, a sociedade está se amadurecendo e é isso que nós, é o recado que nós estamos recebendo das urnas. A sociedade quer mudança, a sociedade não aguenta mais ficar presa no engarrafamento. Como bem disse na matéria, é muito importante
não só a questão do preço, ficando a 2,70, ainda assim eu acho caro pelo serviço que é oferecido. É importante a fiscalização ser feita com as empresas que oferecem o serviço, né? Porque o serviço é ruim. É verdade. Qualquer preço de um serviço ruim é caro, não é? Seja R$ 2,70, R$ 1,00, ou quando ele é de graça, você suporta porque ele é de graça. Mas quando você paga alguma coisa, você reclama por ele. E é pago adiantado, né? Exatamente. Então, eu acredito que a tarifa é um aspecto relevante, importante, mas não é só ela. O que as pesquisas apontam, o usuário de transporte coletivo reclama, primeiro, da lotação. Segundo, do tempo de espera. Terceiro, do tempo do percurso que ele faz, né? Entre onde ele sai, aonde ele chega. Em quarto, vem o preço da tarifa. Então, eu penso que são variáveis que todas elas precisam entrar dentro de um outro quadro, Douglas, que é o quadro da qualidade do serviço. É fundamental e a população tem toda a razão quando reclama, porque se você não tem qualidade, esse modal é como se ele não existisse para você. Imagine então os pedestres, imagine o ciclista, o sofrimento do ciclista que diariamente, especialmente aquele ciclista que usa a sua bike para o trabalho. Corre, não é fácil. E agora eu queria entrar num assunto que eu até conheço bem, a questão do eixo Anhanguera. Muito se fala do eixo, mas eu vejo o serviço do eixo é um ônibus que você não espera mais de 5 minutos para pegar ele. É subsidiado, então você paga metade. Você pode sair de uma cidade, Trindade, ir para Senador Canedo, passando por Goiânia, usando uma passagem, ou pode pelos terminais ir para qualquer canto de Goiânia. E muito se baixa no eixo Anhanguera, eu não vejo por quê. Mas a questão do VLT é necessário? É um projeto caro em um serviço que funciona. O que você acha disso? Olha, eu acho que cada modal ele responde a uma especificidade. Se você, o táxi presta um serviço, o ônibus presta outro serviço, o VLT prestará outro serviço. Se a sociedade dar conta de custear e de pagar, tanto que bom. Hoje, você bem disse, você se espera um ônibus hoje no eixo Anhanguera, na verdade, menos de um minuto. No horário de pico é quase um atrás do outro, não é? Os ônibus estão precisando de ar-condicionado. Nós precisamos reduzir o índice de passageiro por quilômetro, ou seja, reduzir o IPK durante todo o dia, que hoje, segundo as pesquisas, nós temos mais de 6 passageiros por quilômetro, por metro quadrado dentro do ônibus. Então, eu penso que o VLT ele terá sentido se ele também ajudar, por exemplo, na requalificação de toda a Anhanguera. Não tem sentido você mudar um modal e você não dotar as praças, não dotar de ciclovia, não dotar de calçadas acessíveis. Ou seja, ele tem sentido se é uma intervenção que beneficia e que traz melhora. O governo está falando em torno de 1 bilhão e 300 milhões. Um VLT, um BRT ali, gastaria-se 300 milhões. São modais diferentes, a comparação tem que ser feita com a qualidade do serviço. E que vem o investimento na mobilidade, né? Muito obrigado, Paulo. Eu que agradeço, bom trabalho.